Nossa. Aí. Ele caiu um monte. Ele não ficou lá em cima não, né? Ele caiu um monte. Aquele aqui. Achei. Nossa, ele. Disney World! Famosa Disney World! Tomou lá embaixo. Deus tomou lá embaixo, vai morrer. Famosa Disney World! Mano, só pausa isso aí, velho. Tô pra entrada aí, velho. Na moral. Vamos, vieja! Vamos, vieja! A few moments later. Olha, olha! Salió para la cobicita para bandera. Jesus! A gente tem que organizar a casa agora, né? Muita gente entrou na guild com essa guerra aí. Mano, era uma piranha na preta no bolete ou o bolete bateu preta? Era o bolete. Jesus. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Jogar um mod serve no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Quem viu a splash art de aniversário, rapaziada? Vocês gostaram? Pô, ficou? Fica, tá? E tem vários easter eggs. Vários easter eggs. Com a merda, ô Charles. Tá ligado, né? Vocês viram a banda dos GMs? Eles são a banda anti-botters. Vocês viram a porcentagem do Guido lá? Eu aumentei, pô. Sou parceiro, pô. O cara tá colando com nós faz um ano. Trabalhando mais ou menos. Pô, aumentamos 1% do cara, pô. Aumentamos 1% do cara, pô. Pô, ficou pica, rapaziada. Eu até desloguei aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ó. Aqui. Eu vou tirar minha câmera, pera aí. Ó, presta atenção, rapaziada. Temos eu aqui na esquerda, né? Segurando o copo do Rubinot. Ela tá no meu background, se não? Você quiser. Não, assim é melhor. Eles veem no cliente. Aqui a gente tem uma pizza. Não dá pra ver aqui por causa da coisa do cliente, mas temos a nossa pizza aqui. O Blazing Scroll, né? E eu aumentando a porcentagem do Guido de 3% pra 4%. Mas você pode ver que o gráfico ele subiu bastante, que é o máximo que vai chegar aí. É os 4% dele.
Useless Voltager Rune. Você pode fazer isso em todos os backpacks, tá? Então você pode vir aqui na de Ice, por exemplo, usar na de Ice. Você pode pegar na de Poison, usar na de Poison, na de Fire. E as dos últimos boss, tá? É a de Holy, que a BP fica assim, e a última BP é a última BP que a gente tá mostrando aqui é a de Death, tá? Hã? O drop rare dela é a runa, não é a BP, tá? A gente entendeu que, tipo assim, é legal vocês terem backpack. É, provavelmente se você fizer o boss todos os dias, eu acho que uma BP pelo menos você pega, tá? Até o final do evento. E... Opa, pera. Problema não. As BPs, elas têm 32 slots, tá, rapaziada? Elas têm 32 slots, beleza? E bem safezinha e são bonitas pra caramba, tá? Qual que é a parada? O difícil pra vocês é dropar a runa e não a BP. A BP é tranquila de dropar, o difícil é a runa, tá? Qual que é a parada? Pra você dropar a runa, o boss precisa estar morrendo, ele precisa morrer, perdão, no seu ambiente, no seu bioma. Ou seja, se você matar o boss de fogo na área de gelo, na área de energy, na área de terra, ele não vai dropar. Agora, se você matar o boss na área dele, ou seja, se você matar o boss de fogo na área de fogo, ele tem a chance de dropar a runa. Só que, quando o boss está no seu bioma, ele tem buffs. Ou seja, o boss apanha menos, bate mais. E se você, por exemplo, pegar o boss de fogo e levar para o bioma de ice, o boss vai apanhar muito mais. Só que ele não dropa a runa. Então, o que que é o ideal? É vocês pegarem, baterem no boss, por exemplo, bater no boss de fogo na área de gelo, que ele vai apanhar mais. Quando ele estiver quase morrendo, vocês levam ele para a área de fogo para matar, para tentar a chance de pegar a runa. Só que a única diferença é a runa. Beleza? A food sumiu quando eu cliquei? Complicou. Quem dropou a food aí, rapaziada? Não come ela não. Tá bom? Até a gente arrumar, mas essa food é infinita. Só que o drop dela não é difícil, não. Qual a data do novo PVP? Dia 6 do 6, Killer. Dia 6 do 6. A gente vai falar muito sobre essa data. Dia 6 do 6 é o lançamento do Arcadian. Vocês já podem criar conta lá no site. Criem a conta lá no site. Vambora. Arcadian liberado. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição.